Olá, pessoal! Hoje eu tô aqui com um poema da querida Cecília Meirelles. O poema se chama O Último Andar. Quem aí já teve a oportunidade de ir assim num lugar bem alto, no último andar do prédio ou no último andar da casa? Eu gosto muito, porque lá tem uma vista interessante, a gente consegue ver tudo, né? E esse poema vai falar um pouco sobre isso. Vamos lá? No último andar é mais bonito. Do último andar se vê o mar. É lá que eu quero morar. O último andar é muito longe. Custa-se muito a chegar. Mas é lá que eu quero morar. Todo o céu fica a noite inteira sobre o último andar. É lá que eu quero morar. Quando faz lua, no terraço fica todo o luar. É lá que eu quero morar. Os passarinhos lá se escondem para ninguém os maltratar. No último andar. De lá se avista o mundo inteiro. Tudo parece perto, no ar. É lá que eu quero morar, no último andar. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse poema, né? Um beijo para vocês e até a próxima.